Bom, gente, a nossa mola ainda tá no fogo, né? Olha só o tamanho dela, onde vai, entendeu? Vou mostrar aqui o tamanho pra vocês. Olha só aqui, entendeu? Olha a distância que eu tô do fogo. Ela é bem grande, né? Ela é mais alta do que eu, dá 3 metros e pouco. Entendeu? Uma bichinha dessa toda enrolada no motor, velho. Então é isso aí, beleza? Isso aí é pra ajudar os nossos parceiros aí que passam por dificuldade financeira e não tem como fazer a mola ou comprar a peça toda, beleza, gente? Então é isso aí.